Nossa senhora, quanto ódio! Chupa Cabra Gomes. Sinceramente, não tenho ideia do que se trata. É doutor Áuzio? É doutor Drauzio? Isso eu não vou falar. Tem vinho de gatinho na internet? Uai! Velho fia da... Você é top, Drauzio. Amo. Agora fiquei na dúvida. Afinal, sou FDP ou você me ama ou você ama os FDPs de um modo geral?